Acabei vim back for the Doha, Qatar, onde nós participamos no campeonato mundial de tour e deporte nan, aquático. Então, aqui está, e não é para mim viajar, eu vou participar, eu vou fazer tour mundial, mas é para mim viajar, nós temos resultado nan, histórico para Aruba, de deporte de lanamento artístico. Ali é para mim viajar com Aruba como dueto e solista a caída em final do Stop G5. Nós estamos muito contentes com o nosso resultado e também tem a disciplina de duet tech, nós temos top G5 e tem a disciplina de duet free, nós a queda de G1 lugar. E esse é algo muito histórico para a Aruba, que yeah, nunca ia passar, então nós estamos muito contentes com o nosso resultado e nós esperamos para sair de um Wegenham para qualificar para o Wegenham Olímpico e nós esperamos para, well, nós não esperamos, nós vai com esperança, pero toch nos net no a logra, nos a queda de dos 18 da qualificar para bai e nos a queda de 19. Des ya hope yammer, pero nos tabai sigi traha, anto porta pa 2028 nos stay back. Especificamente para o campeonato mundial aqui, nos a bai biba ya biba popo bisa nos a bai dos luna a fo merca promeco e competencia. Nós abai durante o dia de Páscoa, então nós sacrifice esse movimento. É tudo duro para nós, é tempo aqui para abai a fo. Então nós treino com um coach que é de China originally, é também medalhista mundial, olímpico, tremendo, tremendo coach, tremendo atleta, tremendo nível. E nós treino hobby mais duro do que nós ever treino que na Aruba. Então nós mesmo da maneira nós até pensa, wow, é full diferente de lo que nós estamos acostumados a fazer, é full algo novo para nós, nós não estamos sentindo nos mesmos full cómodo nem seguro de nos mesmos, então slowly toch well durante o treino e rutina de repente a começar a mostrar full maneira um nível mais alto de lo que nós estamos acostumados, então aí nós estamos ok, wow, é bem de bom, então assim nós seguimos motivando nos mesmos para nos por aguanta e 6 para 8 horas na dia, mas é a hobby hora, então toch nós estamos fazendo algo que nos gusta o deporte, nos gusta o treino. Pero é nota fácil ou botar por banda de chegar em next level de deporte. Claro, me quero agradecer a Jordan, porque assim não é uma luta possível. AEF, Comitê Olímpico, danke para todo o vosso suporte. Sem vosso é uma luta possível. E, yeah, é isso aí. E nos coaches, nós temos vários coaches. É nota fácil para cada vez switch coach, pero nós worked out as a team e me estou agradecido por isso aí. E também me quero o povo de Aruba, que só está well, não sempre está aí para nós, seja via social media, ou não está reach out para nós, ou não está comentar para algo, ou não está gente que está aqui, ou não está dizendo, ei, você está bem, mas você está agissando Aruba seu nome, mas porta gente não quer que seja um efeito para nós, mas está well, é ajuda. Então, por algum tempo, na vida dura, nós está dizendo outra maneira, você claro, nós está fazendo é para Aruba, e não está dizendo para nós mesmo, mas está também para Aruba. Então, também um agradecimento grande na el pueblo de Aruba para siempre estar ahí para nos den bon y de malo.